segurar na mão do Max, ao invés da minha. Legal com a manta, não é? O que é a manta? A Isoca tá forte. É. É isso. Oh, Max. A Isoca tá forte. Pode virar aqui, ó. Abre. Abre. Consegue? Deixa eu ver se eu abro. Deixa eu ver se eu abro. Take it all.